a mesma frase ele falou a mesma frase para os dois do sonho dos dois e para um significava que ele ia ser honrado e para outro significava que ele ia morrer e nesse caso o termo aqui da, em relação à morte né não é necessariamente enforcamento é, é, é tem o sentido também de empalar e ó, tem esses é, mais de um sentido, né? Pode ser enforcamento, pode ser é, empala, empalamento, mas pelas é, no antigo Oriente próximo ou sudoeste asiático, né? É, nessa região era muito mais comum empalar do que enforcar, tá? Então possivelmente ele foi decapitado e depois empalado. É, é a possibilidade, se aconteceu, né? Mas na narrativa, <laughs> pela narrativa, tá? Pelo jogo do narrador. Beleza. E aí nós temos é, aqui, a partir do versículo é, do, do final, né? Da, do, do capítulo 40 e começo do 41, nós vamos ter um jogo de palavras repetidos que tem a ver com lembrar e esquecer. A partir do momento que uh, o, o, o cara que é promovido, que sai da prisão, volta a servir faraó, esquece de José. <laughs> que José disse: quando você estiver lá, lembra de mim, <laughs> É aquela frase: lembra-te de mim quando estiveres no paraíso, Qualquer semelhança não é mera coincidência. Aí você lembra quando você estiver lá. E aí o que acontece? Ele esquece. E nós temos uma, uma, uma um, esse jogo de esquecimento vai ser repetido e de lembrança vai ser repetido por todo o capítulo 41, beleza?